銀河系から300万光年離れた全78星雲ウルトラの国からやってくる勇者たち、それがウルトラ戦士なのだ。戦えウルトラマン、セブン、帰ってきたウルトラマン、マシレエース、タロウ、負けるなレオ、エイティヨ、果てしない戦いに傷つき倒れる時、新たな戦士たちが現れる。ルフィ、ウルトラの父、ウルトラの母、ウルトラマンキング、アストラ、ユリアン、そしてウルトラマンジョーニアス。エリシタワンがビュービュンとつなぐ、アビジュル、アビジの強い絆で結ばれたウルトラファミリーに恐れるものは何もない。行けウルトラの勇者たち、ウルトラファミリーよ。Um momento histórico do Top TV. Um encontro de Ultraman com seu irmão Ultraman Taro. Uma batalha de vida ou morte contra um terrível monstro dotado de inteligência. ウルトラマンの力が加わっている。二人力なのだ。太郎がかなわないのは当然なのだ。という無光線も使えない。もし使えば兄ウルトラマンのタイマーまで破壊する恐れがあるのだ。カラータイマーは3分間で危険信号だ。太郎は自分の力は節約し、一方ドロドンにわざと力を出させて逆転のチャンスを狙うのである。大丈夫か。
ドラゴンを早く太陽に戻してくれ。 Está começando o Top TV Especial Ultraman. Alô, amantes do cinema de todo o Brasil. Está no ar o Top TV Especial Ultraman. Um programa para fechar o ano de 93 com chave de ouro. Entrarmos fundo no universo Ultraman, o Top TV gostaria de avisar que no domingo que vem estaremos sorteando finalmente as três promoções anunciadas para novembro passado. E agora vamos chamar rapidinho o nosso ultralocutor PH, que o programa de hoje será histórico para todos os fãs da mitologia Ultra. Chamando Ultraman PH! Senhoras e senhores, estamos iniciando decolagem para mais uma viagem fantástica do Top TV. Desta vez, rumo ao planeta M78, berço dos maiores guerreiros do espaço, Ultraman! A saga de Ultraman será contada em ordem cronológica, mostrando cada um dos seriados produzidos pela Tsuburaya Productions. O primeiro Ultraman original... clássico Ultra Seven. Ultra Seven. O dramático regresso de Ultraman. E o novíssimo Ultraman Towers the Future, além das produções em animação japonesa. Tomem seus lugares que a nave do Esquadrão Top Ultra TV vai decolar. Come on.
Ultraman Jack. Ultraman Ace. Ultraman Halo. Ultraman. Se a volta de National Kid ao Brasil foi um sucesso absoluto, o retorno de Ultraman após quase duas décadas certamente seria triunfal. O Top TV preparou um minucioso documentário explicando toda a trajetória de Ultraman dos anos 60 para cá, além dos momentos mais emocionantes exibidos no Brasil. Esqueçam tudo o que foi dito anteriormente sobre Ultraman e conheçam agora a verdadeira saga dos Guerreiros Ultra. Primeiro lugar disparado na preferência do público do Top TV. Tudo começou graças ao talento e à determinação deste homem, Eiji Tsuburaya. Em 1954, ele seria o responsável pela criação visual e efeitos especiais do primeiro longa-metragem de Godzilla, um marco na história do cinema japonês. Após vários anos trabalhando em parceria com o diretor Kinoshiro Honda, Tsuburaya partiu para um novo projeto, a série Ultra Kill, de questão, produzida em 1966. Contando com 28 episódios, Ultra Kill arrebentou a audiência na televisão japonesa, apresentando histórias do cotidiano recheadas de monstros bizarros, além de várias influências do culto Além da Imaginação, produzido anos antes nos Estados Unidos. O sucesso de Ultra Kill motivou Eiji Tsuburaya a conceber uma nova série sobre monstros, desta vez com uma diferença. Haveria um herói vindo do espaço para combater as criaturas gigantes. Seu nome, Ultraman. Para garantir o sucesso da série, a equipe de produção não poupou esforços nem criatividade, utilizando à exaustão o recurso do chroma key, que permite a superposição de imagens, além de maquetes, miniaturas e máscaras cuidadosamente desenhadas. Centenas de aventuras foram contadas sobre Ultraman e seus sucessores, num total de 12 séries, sendo que 9 em live action e 3 em animação nos últimos 28 anos. Vamos conhecer um pouco da mitologia Ultra criada nos anos 60. Gigantescos para os padrões terrestres, os Ultras habitam o planeta M78, localizado numa galáxia distante. A autoridade maior é exercida pelo rei Ultraman King. Abaixo de King, encontramos o casal Pai Ultra e Mãe Ultra. Ultra no chichi. Ultra no ha. O Pai Ultra é responsável pela seleção e treinamento dos guerreiros que vão formar a Irmandade Ultra. Os Ultra Kyodai, que se revezam para proteger vários setores espaciais. O corpo no voa, voa in desu ka? Shinpai o kaketa na. Mou daijoubu da. Os Ultra extraem energia da estrela mais próxima e a canalizam em vários tipos de golpes e raios. Sob o fraco sol da Terra, seus poderes possuem duração limitada, restando aos guerreiros Ultra duas alternativas. Se disfarçarem de terráqueos para poupar energia ou arranjar um hospedeiro humano que possibilite que ambos troquem de lugar. Portanto, a Irmandade Ultra, ou os Ultra Kyodai, formam a tropa de elite do planeta M78 sob o reinado de Ultraman King. São os únicos com poder suficiente para atravessar o universo. O primeiro seriado Ultraman estreou no Japão em 17 de julho de 1966, sendo o segundo seriado de live action produzido a cores para a TV japonesa. O primeiro foi Vingadores do Espaço, que inspirou o recém